faz sentido ter o 2, é só vamos lucrar com o 2. Sim. Eu espero que dessa vez eles tenham algum carinho. A plot parece que vai ser estranha, mano. Que vai ser a cidade contra o Michael Myers. Vai naquela janela que tu tava reclamando. Os painel agora. Caraca. Calma aí. Que isso? Cara, começou a mexer o mouse pros lados e depois sumiu. Calma aí. Não, foi tipo... Calma aí. Aí pausou o jogo. O cara só solta um pouco, foi mal. Mousepad pegou aqui na mesa. Ele começa a quebrar tudo no meio do jogo, mano. Calma aí. Volta pela porta que entrou, pô. Ele socando o monitor, socando o gabinete, ele fica maluco. Aí mesmo. Eu acho que ela deve ter aberto de novo, se pá. Caralho. Vamos ver. Aí, ó, abriu de novo. Cara. Tá lá, acabou o puzzle maldito. É, já foi já. Foi só não era um puzzle, na verdade, era só um desafio mesmo. Só uma coisa chatinha. E ó a música. É que geralmente tem que fazer o jogo durar, né, cara? Cara, deu quantos minutos? Agora 13. Deu 13. Estamos chegando no fim. O foda de jogo é que como eles têm que fazer durar, eles têm uns bagulho que é meio chato de fazer. Ah, aqui era o vidro, ó. E o PT?